Uma coruja foi resgatada pelos bombeiros voluntários nessa semana em Tapes. O animal da espécie Atheneia cunicularia, conhecida como coruja buraqueira, estava em um terreno baldio na rua Leocádio Garcia, no Balneário Rebelo. O animal foi encaminhado pelos bombeiros para a Secretaria de Meio Ambiente do município, que após verificação da bióloga, Patrícia Pinhol, a enviou para o Núcleo de Reabilitação da Fauna Silvestre da Universidade Federal de Pelotas.